Isto podia ser outra coisa. Uma bebedeira, por exemplo. Não, não uma bebedeira, mas o começo encantador da embriaguez. Um dia bom, qualquer motivo, a vida irrigando o corpo como nicotina. Podia ser uma baleia encalhada na praia do amor, um pote de raiva esquecido no sótão. Podia ser uma antena em estado de coma, ou cacos de vidro num fliperama. Um fotógrafo desolado por não estar com sua câmera naquele momento. Ou um menino sentado na ponte, balançando os pés ao som de si mesmo. Podia ser uma seleção de crônicas publicadas em lugar nenhum. Um Deus discotecando instantes. Um hidrante aberto no agora. Podia ser uma mulher suspendendo a barra da calça para saltar uma poça. Aqueles insetos que morrem após a picada. Uma adega de ausências que o tempo elabora. Podia ser um exame que, buscando uma coisa, diagnostica outra. Sim, podia ser isso tudo. Uma solidão acesa no abajur da melodia. Um macaco se olhando na água no primeiro dia do mundo. Encantador esse poema chamado Bruxismo, de Marcelo Montenegro, que a gente encontra aqui neste pequeno gigante livro Vozes Versos. Vale muito a pena ler. Fiquem bem e até o nosso próximo encontro.